Eu não queria envolver você, mas eu não posso confiar em outra pessoa. Eu pensei que fosse uma coisa da qual pudesse me esconder, mas não dá. Deus desceu do céu e desviou as malditas balas. Não faça isso, não menospreze esta coisa. Alguns idiotas sempre tentam ir pelo caminho mais difícil.